Hoje é dia 6 de junho. A gente está no aeroporto de Lisboa, esperando o nosso voo de 6h30 para Barcelona. É isso, por enquanto nós estamos cansadas, nós estamos elas. Eu estou cansada com sono. Por causa da ansiedade, mas. Enfim, esse é o primeiro aeroporto. A gente se vê em breve, em Barcelona.